depois eu acerto o cachimbo. Deputado! Que é isso? Mulheres! Ué, você esqueceu do artigo? Que é mulher eu sei, só que o senhor tinha que estar trabalhando em vez de ficar passeando na rua com elas. Quem fica passeando é a tua mãe! Olha aí, deputado! Que é isso, rapaz? Eu estou cumprindo promessa de campanha! Que promessa que o senhor está cumprindo, deputado? Eu prometi aos nordestinos que eu ia resolver o problema da água. Aí eu resolvi desfilar com essas beldades, velho. E o que tem de ver o problema da falta d'água no Nordeste com elas andarem com essas roupinhas aí? A baianada ficou tudo com água na boca. Muito engraçadinho, o senhor tá muito alegre hoje, né? Mas não é pra estar, meu bom Carlos. Eu estou mais feliz que pobre, né? Pobre quando recebe dentadura a troco de voto, né? E por que essa alegria toda, deputado? Mas você não sabe, rapaz? Não. Cadê o jornal? O Lula também está metido na fracatura política, rapaz. Cuspiu pra cima. Eu já te disse, político, tudo é farinha do mesmo saco. Eu estou até pensando pra entrar no PT. Pra quê? Pra ajudar o Lula? É pra poder também descolar uma casa pra não pagar aluguel. uma boa ideia. Mas por falar nisso, problema de aluguel, hein? Já subiu o aluguel novamente. Sobe o aluguel, sobe a comida, sobe a gasolina, sobe tudo nesse país. Não é isso não. Nem tudo sobe. O que, por exemplo? Você veja, por exemplo, a polícia, por exemplo, vive baixando. Baixando o quê? O cacete não se enterra. A verdade é que o povo não tem moradia. Na verdade, o povo não tem casa porque não quer. Você veja o tatu, por exemplo, o tatu cava um buraco, né? Pra quê? Pra ele pôr realmente, se eu colocar assim na frente da porta, por exemplo, o tatu coloca. Da mesma forma, né? Foi até bom você tocar nesse assunto, engraçado. Foi realmente interessante. Você agora foi feliz. Foi feliz. Porque o cargo, nós temos que ver o seguinte. Você estabelece a condição das casas onde você trabalha. Você paga a taxa e estabelece a vontade. Entre normas e contextos. Não é isso? Quer dizer, você pode muito bem fazer como o tatu. Cavar o buraco e colocar as mãos no tatu. Entendeu? Não entendi nada. Nem eu. Que isso? Fala, corno mirim. Lembra que o senhor pediu alguma coisa para fraudar o imposto de renda? Fraudar o imposto de renda, deputado? Fala baixo, seu tampa dos infernos! Fraudar o imposto de renda? Aí que você está se admirando, por quê? São Paulo frauda, Alagoas frauda, Santa Catarina frauda, porque João Plenário não pode fraudar? É isso! O que é que você trouxe aí pra mim fazer o fraudamento? Um pacote de fralda descartável! Mas será que se fala, seu pera,